fogueira. Nossa atividade é a confecção de uma fogueira, dessa fogueira. Olha que linda! Para nós fazermos essa fogueira, nós vamos desenvolver várias habilidades de leitura, de escrita e habilidades motoras. Olha, vai deixar a sua mesa encantadora, vai decorar a sua casa, o ambiente junino, onde você pode fazer a sua comemoração. Eu vou ensinar para vocês como que nós vamos fazer essa atividade. Vejam bem, temos aqui uma fogueira, aí aqui um barbante, normal. O que nós temos de diferente nessa fogueira, professora? Vamos ver. Você vai puxar uma tira dessa. Olha, o que eu encontrei aqui? A palavra argola. Argola é um elemento da festa junina. Que legal! Vou abrir outra. Ai, que legal! Vamos ver o que eu tenho nessa. Epa, essa é bem diferente. Eu tenho uma frase escrita aqui. Meu amigo ficou com medo da caveira. Eu acho que ele está falando da casa terror. Meu amigo ficou com medo da caveira. Muito bem. Vamos puxar outro? Opa, esse aqui não vem nada. Não tem problema. Vamos puxar outro. Achei outra frase. A quadrilha estava animada. É uma frase com elementos da festa junina. Olha que bacana. Vamos lá, vamos puxar mais um. Quadrilha. Acabei de falar na quadrilha. Que a quadrilha estava animada. Palavra quadrilha. Vamos puxar outro. Eu recebi um correio elegante. Ai, que legal! Eu recebi um correio elegante. E assim você vai puxando as tiras, vai desmanchando esta fogueira e vamos ver essa que saiu aqui agora. Boca do palhaço. É um divertimento na festa junina. Boca do palhaço. Minha mãe fez 50 pontos na canaleta. Provavelmente ela ganhou um prêmio legal. Minha mãe fez 50 pontos na canaleta. Casa monstro. Nós já tínhamos dito antes. Casa monstro. Eu gosto de brincar no jogo de argola. Eu também gosto. E assim você vai puxando todas as tiras da sua fogueira e ela vai se desmanchando. Ela vai se desfazendo. Bingo! Olha, bingo! Ganhei um prêmio no bingo. O que será que foi, hein? Bingo! Quando eu termino todas as minhas tiras, tem uma palavra aqui no meio da frase. Olha aqui. Parabéns! Você tem melhorado a cada dia. Olha que legal! Então aqui eu desmanchei a minha fogueira. Mas o que eu tenho dentro dela? Palavras e frases relacionadas à festa junina. Eu gostei. Eu espero que vocês também tenham gostado. O modelo, modo de fazer e o material está lá no nosso blog. Mas vocês entram lá para vocês fazerem a fogueira de vocês. Tá bom? Olha que lindo.